Agora, doutor, falando sobre política, né, nós já demos aqui um pitaco sobre a questão política aqui no Brasil. Gostaria que o senhor falasse como está aí reverberando, né, este assunto, Lula na presidência, Jair Bolsonaro nos Estados Unidos, como este assunto tem sido tratado aí nos Estados Unidos. Ultimamente, nós temos visto alguns vídeos circulando aqui que algumas pessoas aí nos Estados Unidos têm se manifestado, têm ido, né, atrás do presidente, têm estado juntamente com Jair Bolsonaro, mas essa questão da posse do Lula, como isso tem reverberado aí nos Estados Unidos, por gentileza? Bom, isso tem reverberado de duas formas, né? Primeiro, dentro da comunidade brasileira é uma coisa, fora da comunidade brasileira é outra coisa. Então, vamos colocar primeiro dentro da comunidade brasileira. O Bolsonaro veio para os Estados Unidos um dia antes de terminar o mandato dele, e isso, para dentro da comunidade brasileira, pegou muito bem para algumas pessoas, eu diria para vocês, para a minoria, e para outras pessoas isso pegou muito mal, porque ele sair do Brasil um dia antes da posse do Lula, com muitas pessoas na frente dos quartéis, muita gente criticou isso, né? Achavam que ele deveria ter dado um feedback para essas pessoas e ficado ali do lado delas. Mas para o americano, ele começou a enxergar que o Lula não foi nem de longe a melhor opção para o Brasil. E começou a perceber que nós estamos tendo aí queda da bolsa, alta do dólar e uma série de outras coisas que acabam impactando na vida do brasileiro, que acabam fazendo com que o brasileiro seja, assim, um dos principais países que acabam mandando pessoas para os Estados Unidos, né? Legalmente e ilegalmente. Quando você fala no ilegalmente, você acaba se preocupando, porque você sabe que essas pessoas que entram ilegalmente são um custo para os Estados Unidos. Muita gente fala, não, mas o ilegal, ele trabalha, ele produz, ele faz. Sim, ele trabalha, ele produz, ele faz, mas ele também consome muito. Então, a escola pública, que é de altíssima qualidade, você coloca aí um eventual atendimento em hospitais públicos, né, custeados pelo governo, pelo menos, e uma série de outras coisas que o imigrante ilegal acaba se beneficiando. E aí as pessoas dizem, não, mas ele trabalha, ele paga imposto. Sim, ele paga imposto, mas quanto custa uma escola top de linha no Brasil, uma escola particular? 6, 7, 8, 10 mil reais? Será que essa pessoa no Brasil teria capacidade de pagar a mesma qualidade de ensino que os filhos deles vão ter dentro dos Estados Unidos? Se ele tiver dois filhos, né? Qual é o custo desse imigrante para o pagador de impostos? Então isso tem sido, sim, um questionamento, e eles começaram a enxergar que talvez um governo de esquerda no Brasil não seja a melhor opção para que a balança comercial aí Brasil-Estados Unidos e esse equilíbrio de imigração também seja mantido de uma forma estável e não instável como está hoje. E nós temos aí também uma outra situação, né? São as previsões dos economistas não brasileiros, né? A gente vê aqui dentro dos Estados Unidos, principalmente economistas americanos que trabalham com o mercado internacional, onde eles começam a projetar o euro, o real, o ien e várias outras moedas para os mercados internos, né? E a projeção agora aqui para agosto é dólar a 6. Então, isso é muito ruim para o brasileiro no dia a dia. Pode ser bacana para as exportações do país, mas mesmo assim, dólar a 6 acaba endividando demais o país, né? Criando mais dívidas de pagamento para o país, traz mais benefícios, mas também acaba tendo aí uma contrapartida que é extremamente negativa para o país e principalmente para aquele brasileiro que pensa em sair. Então, o cenário interno brasileiro não é dos melhores no âmbito internacional. Doutor Daniel Toledo conversando conosco aqui na programação, ele que é advogado da Toledo e Associados e agora professor do primeiro curso de pós-graduação em Direito Internacional com foco na imigração para os Estados Unidos, na PUC de Minas Gerais. Doutor, muito obrigado pela participação mais uma vez aqui na programação da Jovem Pan.